Fala galera, boa noite. Aqui já são 18 horas, né? Então boa noite. Vim fazer aqui uma avaliação aqui do Azero. Falar um pouco sobre esse carro. Tem várias aí no YouTube, né? Desse do Azero 2000. Esse aqui é 2011. Eu não vou falar muito das características, né? Ah, o carro tem teto, tal, o carro tem isso. É um carro luxuoso, né, galera? Esse aqui é um Azero, modelo 2011, né? 265 cavalos. Carro luxuoso. Quem tem, sabe? Quem conhece também sabe. Então esse vídeo aqui é para aqueles que querem, né, que tem vontade de ter um Azero. Então, eu comecei a gostar do Azero desde a época que ele foi lançado, né? Eu lembro que em 2011 saiu a propaganda dele. 2010, na verdade, né? Chegou o primeiro, aí depois chegou o segundo. E eu lembro da propaganda do segundo, que eu gostei mais à frente, achei mais bonito. Esse 2010/11, né? Que mudou a frente e tal. Mudou algumas coisas também. A carroceria, a traseira e tal. E assim, desde aquela época eu sempre gostei desse carro. E eu ficava pensando, um dia eu vou comprar um carro desse, que eu tinha muita vontade de realizar esse sonho. Não importa, né, galera? Tem gente que tem vontade de ter um Porsche, uma Lamborghini, uma Ferrari. É, eu também tenho vontade de ter esses carros. Mas o sonho de todos, às vezes, não é o mesmo de cada, né? Então, eu tinha um sonho de ter esse carro. Eu tinha um sonho de ter o Azero. Quando eu vi ele, eu coloquei isso na minha cabeça. E eu consegui comprar esse carro. Tem um ano que eu tenho ele. Tô muito realizado porque eu já tinha andado, né? Conheci um pouco do carro pelo interesse que eu tinha nele. E é um carro que é realmente fascinante. É um carro luxuoso, não é um carro esportivo, nada disso. Mas tem um motor bom, tem muita força. É um V6, né? Tem 30 kg de torque por aí. É um carro bom. Só que, galera, eu acho, né, que as pessoas, elas se prendem, né? Às vezes deixa de comprar um carro dos sonhos, um carro que tem vontade, né? Por alguns motivos. Claro, se tipo, você não tiver como comprar, né? Tiver apertado, tiver com pouco dinheiro, não tiver como manter o carro, aí fica difícil, né, galera? Que é um carro que, para manter ele, né, não é tão barato, porque é um carro que o consumo dele não é muito dos melhores, né, pessoal, mas é um V6. Então, convenhamos, quem compra esse tipo de carro não tem que pensar em consumo. Quando eu comprei, meu sonho era ter um V6, um Azero. Então, eu não penso muito no consumo, porque o carro supre tudo isso a partir do momento que você, né, começa se acostumar com ele, né? Então, galera, é isso, né? Não é um carro esportivo, é um carro luxuoso. Mas em relação a consumo, galera, não pense em comprar um Azero achando que ele vai ser econômico, isso e aquilo. É um carro muito bom. Aqui vai um recado, galera, para quem quer comprar um Hyundai Azero. Pode comprar o carro, galera. Quem tem um sonho, uma vontade de ter esse carro, compra, que é um carro muito bom. Compra um bem conservado, né? Faça as manutenções que tem que fazer. É um carro que não dá manutenção, galera. É um carro bem robusto, é um carro forte, entendeu? É um carro que aguenta o tranco. E parece ser um carro difícil de mexer, mas não é complicado de mexer. O Azero tem uns mecânicos que já mexem muito nesse tipo de carro. Beleza, galera? Não tem dor de cabeça, não tem, né? Se você cuidar bem desse carro, não vai te dar dor de cabeça nem nada disso. Preço de mercado dele tá bom, é muito baixo pelo carro que é. Preço dele tá ótimo para comprar. Então quem tem vontade, galera, de se realizar o sonho de ter um Azero, eu por experiência própria eu falo, vale a pena você ter um Azero, vale a pena você comprar um Azero. Cuida bem dele, que é um carro que exige um cuidado especial, que vai valer muito a pena, galera. Então quem tem vontade de ter um Azero, eu recomendo aí pra todos aí, galera. Espero que vocês tenham gostado.
e que vocês acreditem no sonho de vocês, beleza? Independente do que seja, qualquer carro, qualquer coisa, galera, que vocês tenham vontade de ter. Então, acredita nesse sonho. Esperei aí um bom tempo, consegui comprar esse carro. Quem sabe, galera, o Brasil não é fácil, é difícil, galera, ter as coisas aqui nesse país. Então é isso, galera, dê valor no sonho de vocês, dê valor no dinheiro de vocês, né? Compre aquele carro que vocês têm vontade de ter e fique satisfeito com isso, beleza? Esse é o vídeo de hoje, galera. Boa noite a todos, que Deus abençoe vocês.